Lisca, boa noite. Boa noite, João. Queria que você falasse do jogo, claro, mas, se possível, falasse também dessas informações que circularam durante a partida, que você teria acertado tudo com o Santos. Boa noite. Boa noite, João. Bom, o jogo fazia muito tempo, né? Eu já treino muito tempo, né? Times de Série B, Série A, Série C, Série D. E há muito tempo eu não vi um adversário se submeter, né? O que o Vila Nova hoje veio com uma estratégia da intermediária defensiva para trás, uma linha de seis, né? Uma linha de três e só um na frente. O Vila Nova não passou do meio campo, a verdade é essa, né? E nós não conseguimos furar a defesa deles. Eles foram competentes naquilo que eles quiseram no jogo, né? Que era neutralizar e dar bico para frente. Nem contra-ataque eles puxavam. Então isso fica muito difícil, porque eles nunca saem da entrada da área, um bloco de nove jogadores, onde você tem que trabalhar, costurar, sincronizar movimento em campo muito pequeno, muito reduzido e com muita pressão da marcação. As bolas que nós tivemos, nós erramos, uma bateu na trave, outro goleiro tirou, a outra rebateu ali, o zagueiro tirou, até porque eles estavam com seis jogadores na frente do gol. O Donato é um zagueiro muito grande, né? Alto, foi meu jogador também, bom na bola aérea, né? É uma estratégia difícil, né? Porque tu abdicar de jogar, ainda mais um time que hoje é lanterna, talvez esteja, a explicação esteja aí, né? É um time que não joga, né? E depois conversei com alguns jogadores ali, vários falaram, era o que nós tínhamos para fazer, né? Era o que nós tínhamos para fazer, era o que se tinha para hoje, respeitando demais o time do Sport, a força do Sport aqui dentro. E a defesa deles foi feliz, né? Eles foram... O que é isso aí, Márcio? Eles foram felizes, a estratégia dele para neutralizar, né? Aqui está aqui os chutes, nós chutamos 15, né? Tivemos 9 escanteios, trocamos quase 600 passes, acho que eu nunca tinha tido um número tão alto, né? E eles ali, postados, tirando. Então, cumprimentar eles, né? Porque eles vieram aqui para não jogar, para morcegar, fazer cera. Né? Isso eu acho chato, mas faz parte do jogo, né? A regra permite, eles fizeram. Caíram de novo, mais uma vez, o juiz deu 6, acho que poderia dar um pouco mais. Mas não conseguimos, né? Já é o terceiro dos 4 jogos, 3 a gente não fez gol, né? Não tomei nenhum gol aqui, acho que não tomei nenhum chute de dentro da área. Mas isso não tem nenhuma defesa assim fora lá no jogo com o Vasco, aquele chute do Figueiredo de longe e aquele cabeceio do Danilo, né? Que é uma bola parada. Fora isso, o Maílson é muito mais construtor hoje, aliás, hoje nós não precisávamos nem construir, né? Porque os caras nem não passavam do meio campo, né? Nós tínhamos que construir lá no campo ofensivo e não fomos felizes, né? Então, acho que o resumo do jogo é esse, João. E na outra questão que tu falou, saiu o quê? Uma matéria no meio do jogo, por isso era essa reação toda. Eu tô aqui, eu sou treinador de esporte. Você não confirma que está acertado com o Santos? Obviamente que não. Eu sou treinador de esporte. Eu tô aqui falando pelo esporte. Essa notícia não procede. Então, onde que veio a notícia? Tem que perguntar para quem... De Santos para cá. Então, pergunta para lá, para quem deu a notícia. Tem alguma declaração de algum dirigente do Santos? Não, a notícia veio de lá para cá. Tem alguma declaração minha? Não tem. Tem alguma declaração do meu agente? Por isso que a gente está perguntando a você. Não, então, mas se é verdade ou se não é. Obviamente que não. Você chegou a conversar com alguém do Santos? Obviamente que não. Lisca, boa noite. Eu queria que você falasse a respeito de... A partir do momento que você fala que não houve, a reação da torcida foi bastante hostil. Eu sou treinador do esporte, eu vou responder sobre coisas do esporte. Então, é isso que eu vou falar. A respeito da torcida, que foi bastante hostil com você, inclusive é verdade. Você recebeu ali uma... É, fui agredido. Exatamente. Fui agredido. Pronto, me jogaram... Jogaram algum líquido ali? Não, que não, um líquido não. Tu sabe bem o que é o líquido que joga. Eu imagino que tenha sido cerveja. Mas não, não é não. Cerveja. Não era. Não? Não, era misturado. Misturado com o quê? Ah, mas tu deve ter muitos anos de futebol também, tu não, deve saber. Não, tenho pouco, mas assim, eu queria... Também jogou uma coisa aqui em mim, também bateu nas minhas costas, acho que era um telefone, alguma coisa que voou nas minhas costas aqui. E aí, em relação a isso, e voltando ao jogo, no seu primeiro jogo aqui foi uma relação completamente diferente com a torcida, em relação, inclusive, ao seu comportamento. Você já chegou reverenciando a torcida, chamando a galera... Hoje também, no início, estava assim, numa hora para outra revirou, parece que saiu uma notícia durante o jogo, né? Eu não entendo isso. Aí vocês têm que perguntar para os colegas de vocês, né? Que eles criaram um clima aqui. O torcedor do esporte, o amor e o ódio ficam muito próximos. Você imagina você ver uma notícia no meio do jogo que o treinador está indo embora, que já está acertado. Eu vou dar razão para o torcedor do esporte, eu também ficaria puto. E aí, deixa eu só terminar para poder passar a vez.
em relação a isso, você acha que, de alguma maneira, isso influenciou no comportamento dos jogadores também, em relação à torcida, que não passou a não apoiar tanto quanto estava apoiando no primeiro tempo? Não, até eu acho que foi bom, porque ficou tudo em mim, porque antes era nos jogadores, né? Antes era no Gilmar, depois nos jogadores, agora foi no Lisca. Ah, então ficou no Lisca, os jogadores estavam tranquilos, a gente trabalhou muito bem para esse jogo. Eu estou muito bem recebido pelos jogadores, pela diretoria do esporte, né? Para todos os funcionários do esporte, sempre falei isso aqui. Né? Então, não vejo assim problema nenhum. Né? E respeito demais a torcida do esporte, estava de novo aqui, casa cheia, vibrando, vaiou quando tinha que vaiar, está, né? Insatisfeita também com o time, queria que o time tivesse mais na frente, queria que o time tivesse ganhado, isso é tradição, é normal no futebol. Ah, e até fiquei assim, ficou bom porque ficou em cima de mim, não ficou em cima dos jogadores. Então os jogadores tiveram tranquilidade para jogar. Então não vejo assim muito problema, não. Os jogadores sabem do meu caráter, daquilo que a gente trabalhou para o jogo, 100%. A diretoria acompanhou o tempo inteiro, o Jorge, o Carreiras. Não mudou nada meu procedimento. Nada, nada, nada. Foi como todos os outros jogos. Infelizmente, no meio do jogo, a torcida se voltou contra mim e eu vou respeitar demais isso. Respeito demais a torcida do esporte e vou respeitar essa manifestação que eles tiveram, praticamente me demitindo do clube. Né? Hoje eu fui demitido pela torcida do esporte. Professor, boa noite. Mesmo o senhor tendo sido surpreendido por esse comportamento, o comportamento especial no segundo tempo foi diferente, o senhor ficou andando de um lado para o outro da área. Ao final da partida não houve aquela saudação. A gente não ganhou, né? Mas contra o Vasco teve, né? Foi 0-0. Mas ali era quase que uma vitória, né? Meu primeiro jogo contra o Vasco, 65 mil pessoas, nós estamos trazendo o torcedor para nós, né? Os jogadores, a gente saudou eles ali no meio. Pode ver que eles levantaram a mão, os jogadores aplaudiram, eu estava junto com eles. Mas não estava um clima assim, né? O clima estava muito contra mim. Os jogadores não entenderam também muito bem, ninguém entendeu direito, né? Mas agora vocês me explicaram, o pessoal me explicou ali no vestiário, porque foi uma notícia que saiu durante o jogo, né? Mas sem nenhuma declaração minha, nem da diretoria do Santos, nem de ninguém. E o senhor, apesar de respeitar, de compreender pelo lado passional do torcedor, de alguma forma fica algum tipo de mágoa, alguma chateação? Não, de jeito nenhum. Eu respeito demais o torcedor do esporte, eu acho maravilhoso, lindo. Só tenho a agradecer ao torcedor do esporte, não tenho nada para falar, né? A gente fica, pô, claro que todo mundo quer ser aplaudido, mas a gente já está muito tempo no futebol, né? O amor e o ódio estão muito próximos, né? E quando surge uma notícia dessas aí, então agora eu entendi o porquê, eu não estava muito entendendo isso, né? Então acho que é isso. Ninguém vai falar do jogo? Ô, Lisca, o próximo jogo do Sport é contra o Sampaio fora e já é o retorno, né? O primeiro jogo do retorno, já que foi o primeiro jogo aqui. Eu quero falar nesse aspecto porque o Sport volta a jogar depois do Sampaio aqui também. Para reverter essa situação, evidentemente, com gols, porque o time marcou apenas 12 em 19 jogos, e com vitórias. Evidentemente que o torcedor vai voltar a apoiar, e você permanecendo como está garantindo aí que permanece, o torcedor vai voltar a apoiar. Eu não garanti nada. Eu garanti alguma coisa? Você está botando palavra na minha boca. Não garantiu, permanece então. Eu não garanti nada. Pronto, se você continuar, tem condições de torcedor voltar a apoiar o time do esporte? Você tem expectativa de receber novamente o apoio do torcedor? Porque estava uma lua de mel, né? Lisca com o torcedor do esporte. Com gols e com vitória, porque o esporte faz 12 gols em 19. Você considera que é mais mérito da defesa do Vila hoje ou demérito do ataque do esporte? Principalmente também no jogo de hoje. Eu acho que você pegou bem, né? Nós temos nós estamos assim a nível de número de gols no Z4, né? Muito próximo, né? E a nível de defesa nós estamos no G4 ou muito próximo, né? Acho que hoje foi mérito do Vila e obviamente que demérito nosso também, que nós não conseguimos furar, né? E comandados por mim, eu que escalo, eu que organizo o time, então a responsabilidade é toda minha, como eu já te falei aqui, isso sim eu falei, que em 3 jogos nós não fizemos gols. Isso é ruim pro treinador. Porque o treinador não achou a solução ofensiva, né? Que é tanto a gente precisa. Isso já é desde antes de eu vir, desde lá do ano passado, desde o Florentin, do Gilmar, e o Lisca está aqui também não está conseguindo a solução. Né? Isso aí está bem claro. E eu assumo a responsabilidade, jamais vou... Você já viu reclamar de jogador aqui? Pedir contratação? Não vai ver. Isso aí nós discutimos internamente. Né? Internamente as coisas são. Agora, externamente, eu sempre valorizei o grupo. Os meninos estão tentando. Hoje entrou o Paulinho, entrou o Jardim, são meninos novos.
O Denner retornou, né, para tentar jogar entre linhas, baixei o Juba para segundo volante, botei o Fabinho, tentei de tudo. Nós tentamos, botamos o Búfalo mais fixo na área, porque chegou uma hora que a bola começou a entrar e nós, o Vanegas estava rodando muito, né, e a gente precisava de um cara mais de área. O Kaique ainda está voltando, ainda não está 100%. Era um jogo de muito choque, muito contato na área, que não é a característica dele, é mais do Búfalo. Então a gente tentou de tudo, cara. Ah, então acho mérito deles e um pouco de demérito, principalmente do treinador, que não achou a solução. Ulisca, é difícil a gente fugir desse assunto, não tem como fugir muito. Uma pergunta aqui do colega Thiago, você até interrompeu ele, disse que não falou que garantiu que ficaria no Sport. Então, pensando além, chegando uma proposta para você no futuro, em breve, amanhã, semana que vem, você vai avaliar essa proposta, você vai olhar números, ou você, de alguma forma, está comprometido e vai negar qualquer coisa para ficar no Sport até o fim do seu contrato? O mercado do futebol funciona assim, sabe? Tem treinadores que recebem propostas, aceitam, outros não. Tem treinadores que são demitidos, quando também acham que não tem que ser. Isso faz parte do mercado, né? É a nossa vida, a gente é assim. E a gente sempre avalia quando chega uma proposta, né? E desde que eu cheguei aqui, eu já recebi 3 para sair do Sport. 3. E não saí. Nenhuma do Santos. Dessas 3, nenhuma do Santos. Não, da onde eu não vou falar, eu não fui. Eu fiquei aqui, eu permaneci, eu estou comprometido com o Sport. Estou aqui, ó. Agora a gente avalia, né? E vou avaliar. Porque todo mundo falou que chegou uma proposta, vamos ver agora se eu chegar em casa, se realmente vai ter uma proposta, porque até agora eu não tive. E se tiver a proposta, eu vou avaliar. Ok? Lisca, boa noite. Você falou aí que você não conseguiu encontrar soluções para o ataque do Sport. Essa solução passa por contratações? Não falo de contratações, né? Isso está aqui o Jorge do lado, né? Tá aqui. Acabei de falar isso na pergunta anterior. Eu valorizo demais os jogadores, sabe? Eu acho que até assim um pouco de covardia você chegar aqui e pedir contratação, porque a gente precisa fazer gol. Eu tenho o Búfalo, eu tenho o Kaique, eu tenho o Juba, eu tenho o Denner, eu tenho o Jaderson, né? Eu tenho o Paulinho, eu tenho o Vanegas, eu tenho vários jogadores, né? E eu estou trabalhando o máximo para melhorar eles. E é isso que eu vou fazer. As questões de contratações, a gente tem visto aí, né? Desde a Série A, a Série B, está todo mundo se mexendo. E o Sport também está se mexendo, está buscando, está tentando. Eu sou testemunha da luta da diretoria, né? da abordagem aos jogadores, dos convites que teve. Uns aceitam, outros não, né? Alguns aceitam e também, né, a torcida não aceita. Isso faz parte também, né, de um processo aqui todo, né? E eu estou aguardando e trabalhando com os jogadores que estão à minha disposição. E vai ser muito difícil tu ver eu aqui reclamar e clamar por contratação. Eu acho que isso não é justo com os jogadores. Só para uma dúvida, antes do jogo, você falou com a Sara, né, e disse que ia se posicionar depois do jogo só sobre essa... Estou me posicionando. Mas era o que você ia falar? Sobre esse assunto que a Sara me perguntou antes, eu estava focado no jogo. Agora deu essa celeuma toda no intervalo, eu estou me posicionando. Eu não tenho nada acertado com o Santos.